Salve, salve, eu sou o Marlon Ramos do Curitiba Mil Graus. Pessoal, hoje estou aqui no Parque da Pizza, a melhor pizza de Curitiba, pessoal. E o buffet, apenas R$19,90 no happy hour de segunda a sexta, da 18 às 19h30. Vale muito a pena, hein? E ó, pessoal, também tem as novidades, que é a seguinte: vai ter sushi e agora tem pastéis fritos, tem frango a passarinho, muito bom, hein, pessoal? E a novidade, tem os drinks, os melhores drinks de Curitiba, hein? Muito bem feito, tem drink de gin, tem de vodka, tem de whisky, tem caipirinha da mais top, hein, pessoal? Então vem pro Parque da Pizza, não perca tempo, hein? Chama a família, chama os amigos, marca aqui para você fazer o aniversário teu, que aqui é o melhor lugar, você vai curtir muito, pessoal. Mais uma novidade, aqui também tem mesa de sinuca para você brincar com seus amigos, hein? Vem pra cá, pessoal, Parque da Pizza é o top de Curitiba, hein? E, pessoal, aqui também nesse friozinho de Curitiba, agora tem buffet de sopa, hein? Quentinha, muito saborosa. Vem pro Parque da Pizza, hein? Aqui é o melhor. E é isso aí, pessoal, agora aqui no Parque da Pizza tem várias novidades. São os pastéis fritos, tem frango a passarinho, tem drinks e tem o amado sushi, né, pessoal? Muito bem feito, muito bem preparado, com carinho. Então venha, pessoal, aqui no Parque da Pizza, vou deixar pra vocês o endereço aqui, certo? Também tem aquele buffet de pizza com as melhores pizzas da cidade, pessoal, vários sabores. Também tem pizza doce, certo? Traz a criançada, tem o espaço Kids. E a outra novidade, pessoal, também tem mesas de sinuca, hein? A partir de semana que vem, a gente vai estar confirmando nas redes sociais, nós teremos também sushi. É, nós temos também uma variedade grande de pizza salgada, pizza doce. Agora, frango a passarinho, opção de sopa nesse frio também, é uma opção. Para a família, para os pais, nós temos agora uma nova área Kids, maior, com os mais brinquedos. Temos uma cuidadora também, uma recreadora, para ficar com seus filhos. Maior comodidade aqui no Parque da Pizza. Das 18 horas até as 19h30, nós temos a promoção do Happy Hour. Como que funciona? O valor do buffet sai por R$19,99, um valor fixo, R$19,99, isso mesmo, pessoal. Aqui na rua Anne Frank, 2147, no Hour, Curitiba.